Seja um cristão, mas preparado para expressar a sua fé. Estude a Palavra de Deus com mestres capacitados. Elienay Cabral, Josué Brandão, Cláudio Gama, Alain Brizotti, Benhur Lopes, Elias Torralbo, Eduardo Reis e muitos outros professores. Faça cursos completos de teologia, hebraico bíblico, preparação para a escola dominical. Seja um pregador mais capacitado para pregar o Evangelho. Tenha acesso ilimitado a todos os cursos online por apenas R$ 49,90 mensais. Venha estudar na Academia de Pregadores. A maior escola de teologia online do Brasil. Meus amigos, irmãos, em Cristo Jesus, eu faço o convite para que você que nesse momento está assistindo essa programação possa visitar as nossas mídias sociais, o nosso Instagram, você possa também se inscrever no nosso canal do YouTube, o nosso Facebook, você possa estar ligado em tudo aquilo que está acontecendo aqui. Hoje em dia, o Brasil, o mundo fica bem perto, né? Através das redes sociais, através da internet, nós podemos estar juntos e sentindo o avivamento. O avivamento que acontece aqui no Ceará, você sentindo aí no sul do Brasil, você sentindo no exterior, e nós podemos estar mais juntos. Então, participa conosco, se envolva na obra e não esqueça, nós somos Igreja do Senhor Jesus e nós somos pentecostais até o final. Fica na paz. Meus irmãos, a paz do Senhor, louvado seja Deus por essa oportunidade. Louvo a Deus pela vida do pastor Reuel Bernardino, todos os obreiros que aqui estão, pela organização dos Gideões Missionários em Camboriú. Louvo a Deus também pela vida da Sônia Modas, lá da cidade de Joinville, do bairro Paranaguá-Mirim, que nos cedeu esse traje que vocês estão vendo eu vestido aqui. Louvo a Deus também pela vida do nosso pastor Júnior Cardoso, pré-candidato a deputado federal, meu amigo, pré-candidato também a deputado federal Marco Aurélio, da cidade de Joinville. E visto que estamos aqui nessa porta que Deus abriu e Deus tem algo para nós aqui nesta manhã. Abra sua Bíblia junto com a minha, livro de Salmos no número 113. Salmo no número 113, Marcelo Medeiros, meu amigo, Deus abençoe a sua pessoa, todos os pregadores que aqui estão. Salmo de número 113, versículo de número 7. Número 113, Salmo, versículo de número 7 diz: Quem é como o Senhor nosso Deus, que do pó levanta o pequeno, do monturo ergue o necessitado e coloca sentado entre os príncipes da terra? Meus amados e queridos irmãos, eu não poderia deixar nesta manhã, aqui nos Gideões Missionários de Camboriú, de contar o que Deus fez na minha vida. Eu estava me lembrando ali que algum tempo atrás, a minha mãe entrou dentro de uma penitenciária de segurança máxima, com um maço de papel na mão. Eu olhei para ela e disse: Mãe, o que que tem na sua mão, mãe? A minha mãe olhou para mim e disse: Meu filho, infelizmente, você foi condenado a 22 anos e 11 meses. Eu ia sair da penitenciária com 56 anos de idade. As minhas pernas estremeceram, porque tu quer ver crente glorificar a Deus, irmão? Tu quer ver crente dar glória a Deus é na prova. É no momento difícil, minha perna estremeceu, eu disse: Agora, mãe, para mim tudo está acabado. Mas a mãe, no momento sábio, ela tem uma palavra sábia para o seu filho. A minha mãe olhou para mim e disse: Meu filho, não fica desesperado, que a mãe tem uma história para te contar. Eu disse: Que história, mãe, que a senhora tem para me contar? Ela disse: Dia 25 de fevereiro de 1980, na cidade de Pinhão, Paraná. Naquela época, a mãe era uma macumbeira, servia ao diabo. Mas a mãe lembra que a enfermeira do hospital era uma crente, e ela pegou você recém-nascido, meu filho, nos braços, e entregou nos meus braços e disse: Pega, mãezinha, o teu filho é um escolhido de Deus. Eu já estou cheio de Deus aqui nessa manhã, irmão. Levanta a tua mão que eu estou pingando azeite aqui, levanta. Jesus está mandando eu te dizer que o teu filho é um escolhido de Deus. Eu quero olhar para uma câmera aqui. Jesus está mandando eu dizer que o teu filho é escolhido de Deus. Jesus está mandando eu te dizer que enquanto você abre a boca para adorar a Deus aqui, ele vai lá na tua casa agora e visita o teu filho. Ele visita a tua família. Minha mãe olhou para mim e disse: Meu filho, aqui está a condena do homem.
E a minha mãe jogou no chão. Porque crente que tem Deus na vida, ele não aceita derrota para o diabo. Minha mãe pegou aquele maço de papel na mão, no pátio da penitenciária, e jogou no chão. E disse: meu filho, hoje a mãe serve a Deus. Aqui está a palavra do homem. Mas para a tua vida, meu filho, a última palavra não é do homem. A última palavra não é do homem. A última palavra não é do teu pastor. A última palavra não é do médico. A última palavra é de Deus. Você não entendeu, senão tu tinha melhorado o teu glória a Deus. Jesus está mandando eu te dizer que Ele está curando aqui nessa manhã. Jesus está libertando nessa manhã. Jesus está levantando nessa manhã. Eu estou sentindo a presença dEle. Minha mãe disse para mim assim: meu filho, dobra o teu joelho, aceita Jesus. Eu dobrei o meu joelho no pátio da penitenciária. Aceitei Jesus como meu Salvador. No outro dia eu fui transferido, transladado. Para quem entende o que eu vou falar, que eu fui de bonde para uma penitenciária nova que abriu na cidade de Joinville. Chegando na cidade de Joinville, fiquei 8 dias na RDD, regime diferencialmente disciplinar, pagando castigo. No 8º dia fui tomar banho de sol com um monte de preso. Só na minha ala tinha 200 homens, só na minha ala. E os irmãos da Assembleia de Deus se reuniram fazer culto, Marcelo, naquele lugar. E começaram a louvar: ó, com cego eu andei, perdido vaguei. E no meio daquele louvor, o irmãozinho daquele gritou: ei! E no meio daquela multidão de presos eu me virei. Aquele irmãozinho olhou para mim assim, só 2 dentes na boca, irmão. O centroavante e o atacante. Mas no meio dos 2 dentes ele liberou uma rajada de línguas estranhas. Ele disse: rapaz, olha para os teus pés. Eu olhei para o meu pé, os presos se aglomeraram tudo para ver o que estava acontecendo. Preso aglomerado, polícia pensa que era começo da rebelião, mas não era. Era Deus abrindo o cenário para abençoar o homem na terra. O cenário de Deus estar aberto aqui nessa manhã para abençoar a tua vida. Ele olhou para mim e disse: olha para os teus pés. Eu olhei para os meus pés, chinela de dedo. Ele disse: esses pés vão pisar em terras estranhas. O teu nome vai ficar conhecido no mundo inteiro. Preciso de ti para pregar minha palavra. Aceite, diz o Senhor. E virou. Virou, irmã. Virou. Eu costumo dizer que ele saiu com o espírito de cordeiro, assim, ó. Dali a pouco o leão entrou dentro. E quando o leão entra, só para a causa impossível, irmão. O Deus da causa impossível estar aqui nessa manhã. Ele voltou de novo, pastor. Colocou o braço entre as grades. Não, se tu não der glória a Deus, daí acabou, irmão. Colocou o braço entre as grades. Os presos de 200 anos podiam pegar ele como refém. Mas quando Deus manda, está mandado. Ele colocou o bração entre as grades assim, olhou para mim e disse: jovem, para que todos saibam que quem esteve aqui sou eu, o Deus de Israel. Eu não sei quanto tempo é a tua condena, mas eu estou te arrancando daqui dentro de 8 dias. Não, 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 tu não está entendendo. Levanta a mãozinha, irmão. Levanta a mão que está terminando a minha participação. Levanta. Jesus está mandando eu te dizer hoje: lembra desse ex-presidiário aqui. Conta nos teus dedos a partir de hoje. Segura tua mão levantada. Segura. Conta nos teus dedos a partir de hoje. Dentro de 8 dias, Deus está entregando um milagre na tua mão. Fecha a tua mão. Só quem acredita em milagre. Fecha a mão, abre a boca e dá um salto da cadeira para adorar a Deus. Faz 10 anos que Deus me arrancou de uma penitenciária. Faz 10 anos que eu tenho pregado pelo Brasil afora.
A minha família vive só dos púlpitos. Deus me deu carro, Deus me deu casa, tudo quitado, não devo nada para ninguém. Deus me deu uma família, tenho dois filhos, o meu pai está ali sentado, depois ele vai pagar a mídia do DVD, isso é coisa de Deus, irmão. Sabe o que Jesus está mandando eu te dizer? Não desista do teu filho, não desista do teu esposo, não desista da tua família, porque ainda antes que houvesse dia eu era, e ninguém há que possa fazer escapar da mão de Deus, operando Ele, quem impedirá? Levanta a mãozinha, levanta a mãozinha, abre a tua boca para adorar a Deus. Estou sentindo a presença dEle, eu estou sentindo a glória de Deus aqui. A glória de Deus estar nesse lugar, irmão. Não perca a oportunidade. Se tu veio para os Gideões para receber, esse é o momento de Deus na tua vida. Deus marcou essa reunião. Abra o teu coração e deixa o poder de Deus agir na tua vida. Pai, Senhor Jesus, povo de Deus, eu, apóstolo Luiz Henrique, quero fazer um convite para que possamos estar juntos em grandes congressos, em grandes conferências de poder que nós faremos aqui no nosso estado do Ceará. Inauguramos há pouco tempo atrás uma das maiores catedrais de avivamento do Brasil. Uma catedral para 25 mil pessoas sentadas, 40 mil pessoas em pé. Você pode imaginar, tremendo tudo, a glória de Deus descendo e muitas famílias sendo impactadas. Então, pastor, você que é ministro do Evangelho, você, meu irmão, me assiste nesse momento. Eu faço convite para que você venha conhecer de perto o nosso trabalho. Um trabalho que envolve ação social, onde muitas pessoas têm sido recuperadas do tráfico, da bandidagem, da droga, do alcoolismo. Muitas famílias têm sido restauradas pelo poder de Deus. Então venha estar conosco, venha participar dos nossos congressos, das nossas conferências, venha estar conosco e conhecer mais de perto o nosso trabalho. Eu fui liberto do vício da cocaína, eu fui curado de transtorno bipolar, depressão em alto grau. Sim, o Senhor Jesus me tirou da lama, da sarjeta, e fez de mim um ministro do Evangelho, para que eu pudesse proclamar a verdade que liberta, a unção, o poder que desce do céu, que cura e que transforma as pessoas, que muda o temperamento, que transforma no caráter. Então venha você fazer parte desse grande avivamento, está aí o nosso endereço, vou estar passando imagens aí, que você vai se alegrar com o que Deus está realizando aqui no nosso estado. Um grande abraço e aguardamos você aqui. Fica na paz.